excelente dia para você. Hoje é quarta-feira, 29 de novembro de 2023. Estamos ao vivo, direto dos estúdios da EBC em Brasília, acompanhados de colegas de emissoras de rádio convidadas de norte a sul do país. Eu sou Karine Melo e começa agora o Bom Dia, Ministro. Eu lembro a você que essa é uma produção da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República em parceria com a Empresa Brasil de Comunicação. Você que nos ouve pelas ondas do rádio, se quiser, também pode nos ver pela TV ou pelo YouTube, onde você nos encontra no @canalgov. Meios para nos acompanhar não faltam. Também estamos ao vivo no streaming que você pode acessar pela nossa agência Gov. Se você não conhece ainda, te convido a acessar agenciagov.ebc. .com.br. Lá você pode ler, ouvir e assistir todas as notícias do governo federal que impactam a sua vida. E o nosso convidado de hoje é pernambucano do Recife. Formado em Direito pela Faculdade de Direito do Recife, André de Paula tem 62 anos e é servidor público federal de carreira. Está na vida pública há mais de 40 anos. Foi vereador em Recife e deputado estadual em Pernambuco por 2 mandatos. No estado, foi secretário de Produção Rural e Reforma Agrária de 1999 a 2022. Entre os anos de 2015 e 2016, foi secretário estadual das cidades. Em mais de 20 anos de atuação no Congresso Nacional, entre outras funções, foi líder da minoria, líder da bancada do PSD na Câmara dos Deputados e presidente da Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. André de Paula está no 6º mandato como deputado federal, mandato do qual está licenciado para comandar o Ministério da Pesca e Aquicultura neste 3º mandato do presidente Lula. Prazer recebê-lo, ministro. Bom dia. Bom dia, Karine. O prazer é meu falar com você, falar com o Brasil. Essa é uma oportunidade excelente de conversar sobre a pesca, sobre a aquicultura, sobre os avanços que nós conseguimos implementar ao longo desse ano. Sem dúvida. Então vamos. Estava, ministro, bem impressionado. Ontem eu estava dando uma lidinha aqui nas novidades da pesca, da aquicultura, e um dado me chamou muita atenção. O Brasil tem mais de 1 milhão de pescadores profissionais e 49% mulheres. É isso? É isso. Isso mostra o quanto as mulheres são importantes na pesca. Eu queria adicionar ao dado que você dá o fato de que em 5 estados as mulheres são... o número de mulheres é maior do que o número de homens, inclusive no meu estado, em Pernambuco. Nós temos no Maranhão, 56% dos pescadores são mulheres, dos pescadores profissionais. Em Pernambuco, 55%. Em Sergipe, 62%. Na Bahia, 68%. Em Alagoas, 58%. Então, além de serem 49% dos pescadores profissionais do país, em 5 estados as mulheres sobrepujam, né, os homens, o que mostra que a presença da mulher na pesca é muito forte e deve ser cada vez mais incentivada. Esse protagonismo da mulher é muito importante para nós. Sem dúvida, ministro. A gente fala de pesca profissional aí? É isso. Pescador profissional, pescador legal, aquele pescador que tem o RGP, que é o Registro Geral do Pescador. Traduzindo para que todo mundo possa entender, a carteirinha do pescador. Então, nós estamos tratando dos pescadores profissionais. Que maravilha. Vamos continuar falando sobre isso daqui a pouquinho. Ministro, já vou convidá-lo a gente começar a nossa viagem pelo país. Vamos? Vamos sim. Então, vamos abrir o nosso microfone para Natal. Vamos ao Rio Grande do Norte. Vamos à Rádio 98 FM. Quem está com a gente é o Tiago Rebolo. Oi, Tiago. Bom dia para você. Olá, Karine. Bom dia para você. Bom dia ao ministro André de Paula. Ministro, eu queria fazer uma pergunta para o senhor sobre o terminal pesqueiro de Natal. Rio Grande do Norte é um dos principais estados do país na pesca do atum. E aqui existe um equipamento extremamente importante para essa cadeia da pesca do atum, que é o terminal pesqueiro Potiguar, que começou a ser construído, mas infelizmente nunca foi entregue. O senhor recentemente visitou aqui o Rio Grande do Norte
e anunciou que esse terminal será concedido à iniciativa privada. O que eu gostaria de perguntar ao senhor é, já há previsão para que o Ministério da Pesca divulgue o edital de licitação para essa nova concorrência que vai se abrir para a gestão do terminal pesqueiro? E, diante dessa informação, saber exatamente qual a previsão que o Ministério tem para que esse equipamento tão importante para a pesca do atum possa ser entregue aqui ao Rio Grande do Norte, possa começar a operar aqui no estado. Bom dia, Tiago. Prazer aí. Muito obrigado por sua pergunta. De fato, recentemente eu tive o privilégio de ir aí a Natal, de ir ao Rio Grande do Norte para abrir a FENACAN, e tive uma agenda bem alentada durante 2 dias, acompanhado em 4 dos 6 eventos pela própria governadora Fátima Bezerra, e um desses itens da nossa pauta aí de visitas foi exatamente a visita ao terminal pesqueiro aí de Natal, que dos que já conheço nesse período em que estou no Ministério é o maior, é o que está em melhor estado de conservação. Ele pode ser utilizado na medida em que a gente tiver sucesso, e vamos ter, viu, Tiago, no leilão que devemos promover agora no começo do ano que vem, no primeiro semestre do ano que vem. Uma coisa que me deixou muito animado, porque há sempre um risco, e foi o que aconteceu na última tentativa, de que o leilão pudesse dar deserto. Mas eu quero tranquilizar, eu e a governadora Fátima conversamos muito com os empresários que atuam no setor, e há muitos grupos que de forma muito clara manifestam interesse de participar desse leilão que será feito. Eu não tenho dúvida de que no primeiro semestre do ano que vem nós vamos ter o leilão, nós vamos ter sucesso nesse leilão. E como eu disse inicialmente, como o terminal pesqueiro ele já está pronto, é uma coisa assim que gera uma certa frustração, porque é um instrumento que eu posso dizer sem medo de errar, Karine, que a pesca no Rio Grande do Norte vai ter 2 momentos, antes e depois da operação desse terminal pesqueiro, e eu não tenho dúvida de que isso vai acontecer no começo do ano que vem. Agora, eu queria também aproveitar essa oportunidade para dar uma boa notícia. Ao longo do ano nós tivemos muito cuidado e preparamos com muito zelo a participação do Brasil, que ocorreu agora há coisa de 2 semanas atrás no Egito, para o encontro do ICAT. Esse encontro é um encontro que estabelece as cotas de pesca de atum para os países, e o Brasil tinha, em função de nos últimos 4 anos ter pescado além da cota permitida, e em função de não ter tomado uma série de providências que eram cobradas pelo ICAT, o Brasil corria um risco muito sério de sofrer uma sanção e de, no próximo ano, não poder sequer pescar o atum. E isso nos angustiava muito. Mas fizemos um trabalho muito intenso, contamos com a parceria dos empresários da indústria da pesca, de forma, eu quero destacar de forma importante o Sindip e outras entidades que estiveram ao lado do governo. Nós tivemos sucesso, nós estivemos preservada a nossa cota, nós vamos seguir pescando o atum, e isso é fundamental para o Rio Grande do Norte, para Santa Catarina. Então eu acho que essa é uma notícia muito importante, uma conquista que me deixou muito feliz e otimista. Então nós vamos, se Deus quiser, muito rapidamente voltar ao Rio Grande do Norte. Esse foi um compromisso meu e da governadora Fátima para participar desse leilão e para entregar aos norte rio-grandenses o seu terminal pesqueiro. Eu tenho certeza absoluta que essa será uma enorme conquista da pesca no Rio Grande do Norte. É isso. Estamos com o Bom Dia Ministro, que recebe hoje o ministro da Pesca e Aquicultura, André de Paula. Ministro, vamos então à sua terra, vamos a Recife, vamos a Pernambuco, vamos à Rádio Grande Rio FM. Quem está lá é a minha xará, Karine Paixão. Bom dia para você. Bom dia, Karen, Mel, minha xará. Que bom participar com vocês nesse momento. Abraçar o ministro André de Paula e trazer aqui um questionamento relativo, né, à região do Vale do São Francisco. A gente está em Petrolina aqui, certo? São Francisco, em Pernambuco. E a gente tem uma realidade de pescadores, né, que têm acesso ao Rio São Francisco, inclusive em um trecho bastante generoso respeito à oferta de água. Entretanto, há relatos dos próprios pescadores no que diz respeito ao desaparecimento de algumas espécies,
inclusive fundamentais até, né, para essa cadeia. E dentro desse contexto, como é que está essa atenção, né, com a pesca nos rios e o que é que o Ministério tem pensado no que diz respeito a esse cuidado também, né, com o meio ambiente e a evitar o desaparecimento dessas espécies que são tão tradicionais aqui para a nossa região, é exemplo do sul. Bom, Karine, primeiro, eu imagino, me corrija se eu estiver errado, que eu estou falando com Petrolina, é isso? É isso. Ela falou, eu que peço perdão aqui, que eu chamei Recife, mas a gente está lá em Petrolina, é isso mesmo. O isso. Problema, viu, Karine, é que Karine falou Recife com um ministro pernambucano, aí você... a gente não pode deixar passar isso, não é verdade? Bom, deixa eu dizer... Não, verdade. Recife é a capital de todos os pernambucanos e é motivo de muito orgulho para a gente, né, Karine? Mas, bom, deixa eu te responder. Primeiro, deixa eu te dar uma notícia boa. Eu devo ainda esse ano, acho ainda ao longo de dezembro, nós estamos trabalhando isso, estar aí no São Francisco, na região do São Francisco, para assinar esses termos de cessão de águas que são muito importantes para a piscicultura, sobretudo a piscicultura da tilápia aí da região. São propriedades que ainda não estavam legalizadas e nós estamos trabalhando intensamente. Primeiro, essa é uma das nossas principais metas para desburocratizar esse processo de cessão de águas da União. Segundo, para dar celeridade e para atualizar, não é, o volume de pedidos que estão represados. Então, agora, no final do ano, nós estaremos aí para assinar vários desses termos de cessão. Segundo, você destaca com propriedade que algumas espécies, de forma muito preocupante, começam a deixar, a sinalizar uma possível possivelmente nós começamos a trabalhar com a hipótese de perder algumas espécies que são importantes. O Ministério da Pesca nesse momento trabalha parcerias com as universidades para que muito rapidamente aí na região a gente possa apresentar aí um programa que visa preservar essas espécies, estimular a volta com maior expressão delas no rio, que é uma preocupação dos pescadores, uma demanda da região e uma questão que está sendo trabalhada como prioridade, porque esse fenômeno não ocorre apenas aí no São Francisco, no nosso estado, mas ele se evidencia em várias áreas do país. No entanto, nós estamos na iminência de anunciar parcerias com as universidades do estado para trabalhar essa questão e eu estou muito otimista de que a gente possa ter sucesso nesse nosso objetivo. Ministro, a Karine perguntou aí, falou sobre essas espécies, né, que são ameaçadas. Antes a gente teve a pergunta do Rio Grande do Norte falando sobre a história do atum. O senhor disse que ficou em risco o atum. Queria que o senhor falasse um pouco sobre fiscalização. A gente sabe que no caso dessas espécies que estão ameaçadas, tem toda a questão climática também, de mudança do clima, mas eu queria que o senhor falasse um pouco sobre a fiscalização. Primeiro destacar a importância do trabalho conjunto que é promovido pelo Ministério da Pesca e o Ministério do Meio Ambiente. E nós temos hoje uma gestão que é compartilhada, porque no governo do presidente Lula, a questão da sustentabilidade, da preservação das espécies, ela é fundamental. O pescador legal, o pescador que vive da pesca, ele tem essa preocupação, porque ninguém mais tem tanto interesse nessa preservação do que o pescador. Ele vive da pesca, então ele precisa ter esse cuidado. O trabalho de fiscalização, ele é importante. A gente tem estreitado os laços com os organismos que promovem essa fiscalização para fazer isso de forma em que haja uma participação e uma compreensão grande dos pescadores. Essa é uma ação, sem dúvida, bastante importante, prioritária para o nosso governo. E nós vamos, eu tenho muito convencimento que nós vamos avançar bastante nas ações que promovem essa preservação. O próprio seguro defeso, ele foi constituído no nosso país dentro dessa lógica. Há um período em que você precisa
inibir a pesca para que as espécies possam ser preservadas. E nesse período o governo auxilia o pescador que se vê proibido de exercer as suas atividades com um auxílio financeiro, que é o seguro defeso. Normalmente, por exemplo, no Amazonas, o seguro defeso inicia, o pagamento do seguro defeso se inicia no dia 15 de novembro e vai até o dia 15 de março. Nesse período, os pescadores estão proibidos de pescar, porque nesse período as espécies estão sendo preservadas. Então, essa é uma preocupação permanente do Ministério da Pesca, e a parceria com o Ministério do Meio Ambiente ajuda bastante no sentido de fazer essa preservação. Imagino que até eles se fiscalizem, né, os profissionais. Eles são grandes parceiros, sim, nessa tarefa, sem dúvida. Então vamos continuar, ministro. Nós já passamos pelo Rio Grande do Norte, por Pernambuco. Então vamos ao Ceará. Vamos à Fortaleza, vamos à Rádio Ceará Total, que está, a gente, estamos em rede com 39 emissoras lá. E quem está com a gente é o Val Lima. Oi, Val, bom dia para você. A comunicação com o Val Lima parece que não está estabelecida. Então, ministro, enquanto a gente tenta restabelecer, enquanto a gente tenta colocar outra rádio até a gente ter Fortaleza com a gente, vou seguir aqui com o senhor. O ministro Wellington, quando esteve aqui, ele falou sobre o Bolsa Família, né? E algumas perguntas chegaram à época perguntando: ah, quem recebe seguro defeso não recebe o Bolsa Família, né? E o ministro falou: não, mas a partir de janeiro os benefícios poderão ser acumulados. Queria que o senhor falasse um pouquinho pra gente sobre isso. Quando cheguei no Ministério da Pesca e Aquicultura, uma das demandas, uma das queixas mais recorrentes que nós recebíamos em todos os encontros que participávamos era exatamente essa. Quando o pescador iniciava o período em que ele recebia o seguro defeso, ele deixava de receber o Bolsa Família. Uhum. E o que é pior, Karine? Quando ele concluía o período do seguro defeso, normalmente, para voltar a receber o Bolsa Família, ele tinha uma demora que causava grande prejuízo. Então, quando nós encaminhamos, quando o presidente Lula encaminhou ao Congresso Nacional a medida provisória recriando o Bolsa Família em novos parâmetros, nós tivemos a oportunidade de incluir exatamente a previsão de que Bolsa Família e Seguro Defeso não se excluem. São complementares e podem sim e serão, a partir do dia 1º de janeiro, recebidos sem prejuízos. Porque um é um programa que o governo promove para preservar as espécies durante o período em que o profissional da pesca está impedido de exercer a sua atividade. O outro é um programa de complementação de renda, não é? E, portanto, se o pescador ele está incluído naquela faixa que pode perceber que não tem uma renda que permita que ele se sustente, e, portanto, ele está apto a receber o Bolsa Família, ele receberá, nesse período do seguro defeso, os dois programas sem nenhum prejuízo. A partir de janeiro, isso passa a ser automático, e essa é uma correção importante que muda para melhor a vida do pescador e que, sem dúvida nenhuma, atende a uma demanda muito antiga, uma angústia muito grande que os pescadores e pescadoras tinham. O senhor tem ideia de quantas pessoas, mais ou menos, estão nessa situação? Bom, nós temos 1 milhão de pescadores, imagino que desses pescadores, a grande maioria recebe Bolsa Família, são pescadores artesanais, portanto eles recebem Bolsa Família, e eu acho que no período do seguro defeso, acho que quase todos serão beneficiados com essa não interrupção. Então pronto, então boa notícia aí para os pescadores: a partir de janeiro vão acumular o Bolsa Família e o Seguro Defeso. Ministro, vamos então abrir os nossos microfones lá para a região norte, vamos a Manaus, estamos com a Rádio Difusora e quem está com a gente é a Rosiane Carvalho. Oi, Rosiane, bom dia para você. Bom dia, Karine. Bom dia, ministro André de Paula. Na verdade, queria uma entrevista exclusiva aqui no Amazonas. A gente tem muitas dúvidas a respeito da pesca. Encontra isso por meio dos pescadores quando a gente vai fazer a entrevista. Vou tentar resumir os pontos principais aqui com o senhor, ministro. No Amazonas, assim como outros pontos da Amazônia, os problemas dos pescadores estão relacionados à estrutura do Estado. Atenção da estrutura do Estado, isso é na seca e na cheia. Claro que piora em momentos como esse. Por exemplo, questão de armazenagem e escoamento.
o que os coloca vulneráveis a organizações criminosas, algumas organizações criminosas também, mas outras que atuam na criminalidade, mas comercializam no país o pescado e compram por valores muito baixos o pescado desses pescadores. Um exemplo disso, a gente pode ver, por exemplo, que está sendo investigado no caso Brumidon, lá no Vale do Javari, que envolve a pesca, né? A atividade legal da pesca. Nós temos também muitos pescadores, muito comum encontrar pescadores sem acesso ao cadastro e ao auxílio. Eu encontrei isso lá na Vila do Arumã, que desabou sobre o Rio Purus. Essas pessoas continuam abandonadas lá, sem nenhum auxílio, sem nenhum apoio. Muitos pescadores vivem da pesca, mas não tinham a carteira de pescadores. E, por fim, ministro, há um problema, uma demanda que é colocada muito no meio acadêmico também, mas tem suas consequências na vida desses pescadores, que é a falta de investimento nessas instituições, muitas federais, para o monitoramento da pesca nas águas continentais, que a gente vê muitas vezes colocada sob a responsabilidade dos grandes empreendimentos, como as usinas hidrelétricas, que promovem danos na fauna, nos rios. Então, quando que essa chave muda, como que a pesca pode ter um investimento do Estado efetivo, sem olhar atentamente para esses pontos que são estratégicos? Rosiane, esse é o nosso desafio. Nós estamos tentando vencê-lo e não vamos fazer isso se não tivermos a parceria do pescador, se não tivermos a parceria do Estado, do município. A gente tem trabalhado muito intensamente nesse sentido. Eu quero destacar duas questões que dizem respeito à região, que são muito importantes e que nelas, nesse primeiro ano, nós conseguimos promover, no meu ponto de vista, avanços muito expressivos. Quando chegamos ao Ministério da Pesca e Aquicultura, encontramos represados cerca de 217 mil solicitações de carteirinha de pescador. Pescador que não tem a carteirinha não é pescador legal. Pescador que não tem a carteirinha, como você colocou, Rosiane, não recebe os benefícios aos quais ele faz jus. Então ele, por exemplo, não recebe o seguro defeso, ele não tem o seu tempo contado para sua aposentadoria. Isso era uma angústia muito grande que nós tínhamos. Tínhamos um desafio, são 217 mil solicitações. O Ministério da Pesca e Aquicultura não teria pernas, não teria capacidade, não teria um volume de profissionais que pudessem dar conta disso, e por isso mesmo você tem esse represamento. Então nós trabalhamos, e o presidente Lula foi determinante nesse sentido, junto, numa parceria, estabelecemos uma parceria com o Ministério do Trabalho e do Emprego, da Previdência Social, montamos uma força-tarefa integrada por cerca de 65 técnicos da melhor qualificação, que em regime de trabalho intenso, de segunda a segunda, durante 45 dias, analisaram esses registros, essas solicitações, e nós tivemos a possibilidade, num primeiro momento, nessa força-tarefa, de vencer 180 mil desses registros, analisá-los, deferi-los ou não. Nós temos hoje um resto de 30 a 40 mil pescadores que estão em análise, mas nós temos a certeza de que até o final do ano, todos os 217 mil solicitações estarão sendo analisadas. Significa dizer que ninguém no país, em janeiro, terá a sua solicitação de registro de pescador feita sem a análise do deferimento ou não do Ministério da Pesca. Isso é tão importante que agora, nesse momento em que nós temos a seca no Amazonas, quando o governo federal estabeleceu, determinou, não é, decidiu auxiliar os pescadores com um auxílio no valor de R$ 2.600, ou seja, 2 meses do seguro defeso, nós fizemos isso. E com essa atualização do cadastro de pescadores, a gente pode dizer, por exemplo, que no Amazonas ninguém ficará de fora, nenhum pescador legalizado deixará de receber esse auxílio. Então, essa é uma questão muito importante. Uma questão que diz respeito à sua pergunta é um programa que, no meio do ano, eu estive em Manaus para lançar Pescador Legal. O que é
o pescador legal? O pescador legal é uma força-tarefa, é um grupo de técnicos que vai ao encontro das comunidades mais distantes, daquelas que, como você mencionou, têm dificuldade de entrar no sistema, de se regularizar, de fazer a sua solicitação. Então, nós vamos agora além. Primeiro momento, nós fizemos esse esforço, essa força-tarefa, para zerar o número de solicitações de registro. Agora, no próximo ano, com isso atingido, nós vamos avançar nesse programa do Pescador Legal, que visa sair da capital, da nossa superintendência estadual, e ir lá na ponta, lá na colônia de pesca, lá naquela área em que o pescador tem mais dificuldade de receber seu benefício, de se legalizar. O governo vai apoiá-lo nesse sentido. Então, acho que essa é uma ação muito importante. Destacar também, não é por absoluto dever de justiça, que nesse momento de grande dificuldade da região norte, o então presidente Geraldo Alckmin foi até o Amazonas com 9 ministros. Eu estava presente nessa comitiva e anunciou aquilo que está sendo implementado nesse momento: o apoio aos pescadores com um auxílio de R$ 2.600, que vai atender a todos os pescadores do Amazonas inteiro, do Pará, do Amapá e em parte de Roraima, de Rondônia. Ministro, sobre esses institutos, agora sim, sobre esses institutos que ela perguntou, sobre o reforço, né, nesse monitoramento. Eles são grandes parceiros, nós estamos avançando nessas parcerias. De fato, o nosso grande desafio é fortalecer essas instituições. Elas podem e devem trabalhar em conjunto com o Ministério. Nós avançamos nesse sentido ao longo do ano e, se Deus quiser, vamos fazer isso acontecer no próximo ano, ainda com maior ênfase. É isso. Bom dia, ministro. Recebe hoje o ministro da Pesca e Aquicultura, André de Paula. Ministro do Amazonas, vamos a Belém, vamos ao Pará, a Rádio CBN. Quem está com a gente é o Gilmar Prete. Oi, Gilmar, bom dia para você. Bom dia para você, Karine. Bom dia ao ministro André de Paula, né? Bom dia a todos que nos acompanham. É um prazer enorme estar participando aqui da programação. Bom, ministro, a minha pergunta tem a ver também com a estiagem na Amazônia, né? Com a seca na Amazônia, aqui na Amazônia, que chegou em algumas regiões aqui do estado do Pará. O governo federal, né, abriu esse crédito que o senhor disse para assistência à população da região norte, pagamento de auxílio emergencial a pescadores, benefícios em parcela única também para pescadores em situação de emergência por conta da estiagem. Recentemente, como o senhor disse também agora há pouco, houve uma força-tarefa, né, para tentar zerar essa fila de pedidos do registro de pescador profissional. Mesmo assim, ministro, com essa força-tarefa, o estado do Pará, que tem um grande número, né, de pescadores profissionais, é o segundo colocado da tabela geral, de acordo com o próprio Ministério da Pesca, ainda está com uma fila considerável, né? São cerca de 34 mil pendências. Então, eu gostaria de saber do senhor o que o governo federal vai fazer para que essas pessoas que não conseguiram ainda o registro profissional, que estão nessa fila, possam ter acesso a esses auxílios. E ainda dentro disso, eu gostaria de saber quais são os maiores desafios enfrentados pelo Ministério da Pesca para conseguir zerar esse número de pessoas com pendências aqui no nosso estado do Pará. Pronto, o Pará tem 208 mil pescadores, dos quais 100 mil são mulheres. E, de fato, você está correto. Quando eu disse aqui que nós fizemos essa força-tarefa que une 3 ministérios para zerar essa fila, eu disse também que faltam cerca de 40 mil solicitações serem analisadas. E, por acaso, acho que 40% disso está exatamente no Pará. Essa força-tarefa, ela perdura, ela continua trabalhando e analisando esses registros. Não mais como estava antes, num regime de... O que é que nós fizemos? Desculpe aqui, eu estou falando... Gilmar, né? Gilmar, num primeiro momento, nós tínhamos profissionais que estavam dentro de um hotel que durante 45 dias ininterruptos trabalharam nessa força-tarefa para fazer esse esforço que possibilitou a análise de 180 mil das 217 mil solicitações. Essa etapa se encerrou, mas nós continuamos com profissionais do Ministério analisando os 40 mil que restam, dos quais 40% aí do Pará, e eu posso lhe garantir que até o final do ano nós
vamos zerar essa fila. Essa é a nossa previsão, o esforço do nosso corpo técnico é nesse sentido, e eu quero até o final do ano ter o estado do Pará totalmente atendido e todos os pescadores que solicitaram seu registro terem analisado esse registro. Quero destacar também que, num primeiro momento, quando nós anunciamos aquele auxílio que atende aos pescadores que foram atingidos pela seca, no Pará, nós anunciamos que estávamos atendendo a 20 municípios. Nesse momento, 9 municípios serão incluídos e 5 estão em análise. Portanto, mais 14 municípios do Pará estarão incluídos e os pescadores desses municípios serão também atendidos com o auxílio de R$ 2.600. Todos os pescadores do Pará, exemplo do que acontece no Amazonas, terão esse auxílio nesse momento em que precisam da solidariedade e do apoio do governo federal. Ministro André de Paula, só para deixar claro, antes de entrarmos no ar, estávamos inclusive falando sobre isso, né? Essa medida provisória do governo que vai ampliar essa ajuda para mais regiões atingidas pela seca, não é isso? Exatamente. Nós tivemos editado no dia 1º de novembro uma medida provisória em que 49 municípios do Amazonas, 22 do Acre, 2 municípios do Amapá e 20 municípios do Pará estavam incluídos para receber esse benefício. Esses eram os municípios que, no momento da edição da medida provisória, já tinham o seu estado de emergência, de calamidade, reconhecido pela Defesa Civil, que é subordinada ao Ministério do Desenvolvimento Regional. Então, outras solicitações de outros municípios estavam sendo atendidos. Então, por exemplo, num primeiro momento, 13 municípios do Amazonas ficaram de fora, porque estavam em análise. 14 municípios do Amapá ficaram de fora porque estavam em análise. E 14 municípios do Pará do mesmo jeito. Esses municípios tiveram a sua análise, tiveram o estado de emergência reconhecido pela Defesa Civil e, portanto, o presidente Lula vai estar editando uma nova medida provisória agora em que a totalidade dos municípios atingidos e reconhecidos pelo Ministério do Desenvolvimento Regional estarão atendidos pelo auxílio emergencial. O que é que aconteceu? Quando o governo foi ao Amazonas, naquele primeiro momento em que a calamidade se estabeleceu, sobretudo no estado do Amazonas, ele anunciou um conjunto de medidas, inclusive essa. Mas à medida em que a gente foi tentando operar esse auxílio, você foi vendo que a seca foi se estendendo por outros estados. E aí foi necessário, porque as solicitações começaram a chegar. E a lógica que justificava a ação do governo no Amazonas era a mesma lógica do Pará, era a mesma lógica do Amapá. Então, por isso, duas medidas provisórias para que a abrangência desse auxílio seja a abrangência adequada e para que todos os pescadores possam ser atendidos pelo governo federal. Ou seja, foi uma atualização dessa medida provisória. Isso, e uma ampliação do volume de beneficiários. Essa foi uma determinação do presidente Lula. E aí essas pessoas vão receber dois o equivalente a dois salários. Meses de seguro defeso, ou seja, R$ 2.640 em uma única vez. E isso deve acontecer, esse pagamento deve acontecer em janeiro? Nós estamos trabalhando para que ocorra no máximo no começo de janeiro. Perfeito. Ministro, então vamos continuar aqui a nossa viagem ao país. Vamos a Itaberaba, na Bahia. Vamos lá com a Rádio Urbis FM, que todas as semanas está com a gente aqui, transmitindo o Bom Dia, Ministro. Quem está com a gente é o Jota Barros. Bom dia para você, Jota. Bom dia, Karine Mello. Bom dia, ministro. Bom dia a todos os ouvintes. Bom dia aos colegas. A pergunta de hoje no Bom Dia, Ministro, é para o ministro André de Paula, ministro de Agricultura e Pesca. No tema de hoje, ministro, vamos falar sobre a zeragem da fila de espera pelo registro da atividade pesqueira e a carteirinha do pescador. Eu sei que há muitas coisas boas virão por aí e o ministro está aí para poder resolver tudo isso. Essas atividades também será para a nossa Bahia, para a nossa Chapada Diamantina, para o nosso povo, ministro? Jota, sim. Esse foi um esforço feito para atender o Brasil inteiro e a Bahia de forma muito especial. A Bahia
tem 115.500 pescadores atualizados, e nós na Bahia já zeramos esse, já não há mais nenhum pescador baiano que tenha feito a sua solicitação e que não tenha tido a análise feita e o deferimento consequentemente é feito também. Então eu acho que essa é uma grande conquista, porque a Bahia está entre os estados em que nós não temos mais nenhuma demanda, porque todas elas foram atendidas e os pescadores da Bahia passam a poder receber os benefícios a que fazem jus. É isso. Bom dia, ministro. Recebe hoje o ministro André de Paula, da Pesca e Aquicultura. Ministro, vamos voltar ao Ceará, mas dessa vez pelo telefone. Vamos tentar agora pelo telefone com a rádio Ceará Total. Quem está com a gente é o Val Lima. Oi, Val. Bom dia para você. Bom dia, Carol. Bom dia, ministro. Bom dia, nosso nobre colega. Pedindo desculpas, a conexão não está dando certo. Mas vamos aqui bater um papo interessante com o ministro. Ministro, nós temos acompanhado no dia a dia o que nós entendemos que possa existir um grande problema. Nós, os pescadores do interior, estão sofrendo aí com a inatividade por conta dos predadores que estão impossibilitando a atividade em alguns açudes, em especial os reservatórios públicos, aqueles pescadores que pegam hoje para apurar o sustento de amanhã. E isso vem acontecendo frequentemente, e a pesca no interior quase está sem existir. Aí a gente pergunta para o senhor, o que está sendo feito em relação a isso, para que esses profissionais possam continuar exercendo sua função no interior, já que quase não existe já o produto por conta do predador, a piranha, vamos dizer aqui, vamos diretamente falando. Existe algum projeto futuro, como a criação de tanques para essas pessoas? Porque assim, já existe muito investimento por parte do governo federal em financiar a construção de tanques, mas para aquelas pessoas que são proprietárias de terras, né? E o pescador comum, o artesanal, que pesca para sobreviver, vem enfrentando uma série de dificuldades. Por conta disso, há registros de que pescadores de água doce do interior estão migrando para a capital para tentar, né, para tentar sobreviver pescando no mar, sem nenhuma experiência dessa atividade aqui no mar. Por conta disso, nós temos registrado ultimamente vários naufrágios, né, vários pescadores aí perdidos, encontrados aí por embarcações aí da Marinha, outros pescadores, já que essas pessoas têm, inclusive, sem registro de pesca, né, das associações da capital. O que está sendo feito? Que acompanhamento está sendo feito? Que tipo de pesquisa, de acompanhamento é feito pelo Ministério nesse momento, diante dessa situação que, no meu entender, é bastante preocupante? Bom, Val, primeiro, muito obrigado por sua pergunta. Deixa eu destacar a importância que o Ceará tem no mapa da pesca do país, né? Nós, no Ceará, temos o estado que é o maior exportador da lagosta do país, é o estado que tem o maior destaque na carcinicultura, na produção de camarão, não é? É um estado muito forte na pesca e tem um destaque especial porque ele é forte na pesca oceânica e ele é forte também na pesca continental. Nós temos uma preocupação permanente no governo. A recriação do Ministério da Pesca e Aquicultura trouxe consigo também uma grande conquista para o pescador artesanal, um sonho antigo que o presidente Lula materializou, que foi a criação da Secretaria Nacional da Pesca Artesanal, que recentemente, num ato muito importante no Palácio do Planalto, com a presença do presidente Lula, não é, criou o programa Povos da Pesca Artesanal, que é um conjunto de políticas que são tocadas em todas as áreas, na cultura, no apoio ao pescador artesanal, que visa justamente apoiar os pescadores que estão em situações como essa que você colocou aqui. Nós temos uma preocupação
permanente com isso. A nossa superintendência atua em parceria com a Secretaria Estadual, a Secretaria Executiva Estadual da Pesca, aí no Ceará, e questões como a que você levanta são questões que são trabalhadas pelo Ministério em parceria com o Estado, né, no sentido de apoiar o pescador para que ele não precise, deixar de exercer a sua atividade no local, né, em que ele reside, ele não precise, ele possa ter a sua atividade viabilizada. É uma preocupação do Ministério, e nós vamos avançar atuando no sentido de apoiar o pescador. Ministro, quando o senhor fala em pesca artesanal, a gente está falando daquele pescador que lança rede ao mar? Nós estamos falando do pescador que sobrevive apenas da pesca, do pescador, não é, que está lá na ponta, que inclusive do ponto de vista numérico, a maioria dos pescadores brasileiros vem da pesca artesanal. Maravilha, vamos em frente então, ministro. Vamos a São Luís, vamos ao Maranhão. Quem está com a gente é a Rádio Imparcial. Célio Sérgio, bom dia para você. Bom dia, Karine. Bom dia, ministro. Isso aqui no Maranhão, o programa realmente tem uma importância social muito grande, né? Nós temos muito, precisa muito desse recurso, né? E o Estado precisa, não é só uma necessidade, movimenta a nossa economia. Mas a nossa preocupação também é com essa validação dessas carteiras, que a gente sempre é sujeito a algo de operações da Polícia Federal em cima do seguro defesa das carteirinhas dos pescadores aqui no Maranhão. Então, como tem essa intenção de zerar essa fila aí, nossa preocupação é que como será, se dá um reforço nessa validação para que esse registro seja realmente transparente e não tenhamos problemas como esses de operações de polícia em cima dessas carteiras do seguro defesa. É isso, Célio. Veja que várias perguntas elas voltam a esse tema da regularização do pescador, porque o pescador que não tem a carteirinha, ele não é um pescador legal, e ele pode, como você mencionou, inclusive sofrer sanções da fiscalização na medida em que ele não está legalizado. Daí porque a gente celebra ao final do primeiro ano do governo do presidente Lula, de forma muito enfática, essa conquista de zerar a solicitação de carteirinha, de analisar todas as solicitações que estavam acumuladas lá no Ministério, porque a partir do ano que vem nós não teremos mais problemas de constrangimento de pescadores que estão na ilegalidade, não porque queiram, mas porque o governo não tinha capacidade de atender a solicitação, que é inclusive uma obrigação legal do governo. Isso era algo que era cobrado em todas as reuniões que eu participava, que me causava muito constrangimento. Por isso nós fizemos esse esforço, por isso nós estamos muito felizes por ter zerado essa fila, e isso permite que o pescador possa receber o seu seguro defeso, os seus benefícios, que ele possa ter o seu tempo de serviço contado para sua aposentadoria. Isso é muito importante. E estados em que a pesca artesanal tem uma presença muito forte, esse é o caso do Maranhão. No Maranhão nós temos 267 mil pescadores. Também no Maranhão, a exemplo do Pará, naqueles 40 mil que restam, tem ainda um número consistente no Maranhão que nós vamos vencer. Então eu quero garantir a você que até o final do ano nós vamos zerar essa fila e nós vamos iniciar 2024 com uma nova realidade, avançando ainda mais nas políticas públicas que pretendem apoiar ao pescador artesanal lá na ponta. Então, obrigado por sua pergunta. Nós estamos muito felizes por estar realizando, por ter materializado essa conquista, e isso de fato tem sido muito importante para os pescadores. Ministro, como a gente teve muita pergunta nesse sentido, acho que vale a gente destacar esse cuidado que o Ministério está tendo em checar essa lista, porque parece que houve duplicação, né? Pedidos duplicados, houve esse tipo de Nós de temos problema. Que fazer uma avaliação cada vez mais criteriosa, porque já ocorreram e ocorrem casos de fraude, e isso é muito... Isso é ruim, porque são recursos muito expressivos que estão envolvidos nisso. É um volume grande de pescadores e a gente não tem nenhum interesse em que o pescador que não é legal, que não vive da pesca, tenha qualquer tipo de benefício. Então, quanto mais criteriosa for essa análise, quanto mais atual for essa análise, melhor e mais seguro será esse processo. E é esse o desafio permanente do Ministério. E foi nisso que nós concentramos os nossos esforços esse ano.
ano e vamos seguir aperfeiçoando esse trabalho para que a gente possa, de forma permanente, esse era o objetivo, na medida em que nós estamos zerando essa fila de demandas com o apoio de outros ministérios, a partir de ter essa fila zerada, o Ministério da Pesca trabalhará com conforto e nós teremos sempre a possibilidade de analisar de forma imediata todas as solicitações. Então, será um novo momento na pesca a partir do ano que vem. Para o pescador que está lá no interior do país, que tem dúvidas sobre tanto seguro-defeso, sobre qualquer outro benefício, sobre a carteirinha, há algum canal no Ministério, ministro, que ele possa acessar? Sim, tanto ele pode... Primeiro, nós temos em todos os estados uma superintendência estadual que atua no estado, que assiste as colônias, as associações de pescadores dos estados, né? O pescador sempre se vale, ele está na comunidade dele, ele se vale da liderança que está na colônia de pesca, da federação do pescador, das confederações que atuam em parceria com o Ministério todo momento. A Secretaria Nacional da Pesca Artesanal tem contato direto com essas entidades. Então, o pescador não tem nenhuma dificuldade hoje de ter um canal direto com o Ministério da Pesca. Aliás, essa foi uma das principais prioridades desse ano, restabelecer dentro do Ministério todos os mecanismos de participação social. Tudo o que permite que os pescadores, que os armadores, que todos os atores que atuam na pesca e aquicultura tenham um canal direto com o Ministério, com as secretarias nacionais, com o ministro. Então, nós estamos agora celebrando, no final desse processo, no final do ano, a concretização de um sonho. Há 8 anos, nós não tínhamos atuando o Conselho Nacional da Pesca e Aquicultura, o CONAP, que é o mais alto órgão de assessoramento do Ministério no que diz respeito às políticas da pesca e da aquicultura. E esse conselho, através de um decreto assinado pelo presidente Lula, foi recriado e nós estaremos instalando agora em dezembro, não é, novamente o Conselho Nacional da Pesca, que tem entidades da sociedade civil, que tem a presença das confederações da pesca e da aquicultura, das federações estaduais, enfim, da sociedade civil. Não são canais que estão sendo abertos, que facilitam esse diálogo com o Ministério da Pesca e Aquicultura. Vamos, ministro, encerrar esse giro por São Paulo. Vamos à Rádio Band News FM. Quem está comigo é o João Pedro Melo. Oi, João. Oi, Karine. Bom dia a você. Bom dia, ministro, a todos que estão nos acompanhando. Ministro, a gente sabe que essa questão da pesca ela está sendo dividida, principalmente na região ali do Amazonas e etc., entre o Ministério do Meio Ambiente e o Ministério da Pesca, né? A gente viu muitos problemas com seca, principalmente na região do Amazonas. A gente tem aí mais ou menos 200 mil pessoas que dependem da atividade pesqueira, né, nessa região. E eu queria saber o seguinte... claro que a gente tem ali mais ou menos 100 mil pescadores naquela região, mas tem outras pessoas que dependem também dessa questão. Há algum auxílio, algum ponto sendo programado para o governo para que essas pessoas não fiquem prejudicadas diante desse problema que a gente vem enfrentando com a seca nos últimos dias? Bom, primeiro dizer que a pesca que nós defendemos é a pesca sustentável. Por isso, no governo do presidente Lula, a gestão pesqueira é feita de forma compartilhada entre o Ministério da Pesca e Aquicultura e o Ministério do Meio Ambiente. Essa preocupação com a preservação das espécies, essa preocupação com a preservação da pesca. Então, deixar isso assim, enfatizar isso, porque de fato essa é uma questão relevante. Dizer a você que nós estamos ali na região do Amazonas, em que nós tivemos o evento agora da seca. O governo atuou muito rapidamente, como foi dito diversas vezes aqui, estabelecendo, atendendo a demanda dos pescadores lá, que nesse momento não podem pescar. Não podem pescar porque não há condição de navegabilidade, não podem pescar porque não há o peixe. Não. Então, eles estão impedidos, a exemplo do que ocorre no período, por exemplo, do defeso, de exercer a sua profissão. Por isso, o governo está fazendo, e você viu, eu discorri aqui, são vários os estados do norte, todos os municípios que tiveram o seu estado de
emergência, de calamidade reconhecido, foram atendidos, estão sendo atendidos por essa medida. É uma medida que envolve 400 milhões de reais e que assiste de forma direta ao pescador e à pescadora artesanal lá na ponta. Então, eu acho que nesse momento isso é muito importante para que o pescador possa atravessar esse período de grandes dificuldades. O governo não faltou à sua responsabilidade, o presidente Lula de imediato determinou que nós pudéssemos socorrer ao pescador e nós estamos muito felizes por poder promover esse programa que chega em boa hora, tenho certeza absoluta, e auxilia os pescadores e pescadoras de toda a região norte. Este é o Bom Dia Ministro, que recebe hoje o ministro da Pesca e Aquicultura, André de Paula. Ministro, eu fiquei muito impressionada com esse dado das mulheres. Até agora eu estou assim, eu não imaginava. E aí, eu estou vendo aqui que vai ter um prêmio, inclusive, né? Prêmio Mulheres das Águas, é isso? É isso. Quando nós comemoramos o mês, não é, das mulheres, quando nós comemoramos o Dia das Mulheres, nós anunciamos a criação de um prêmio que queria estimular o protagonismo das mulheres nas diversas áreas de atuação do Ministério. E, de fato, o prêmio foi criado, nós já estamos, inclusive essa é uma boa oportunidade, nós estamos trabalhando as nossas superintendências no sentido de promover a inscrição de pescadoras que se enquadram nessas categorias, são 6 categorias que nós queremos premiar no próximo ano como forma de destacar a importância do trabalho da mulher. Da Mulher da Pesca. Então, o prêmio é Prêmio Mulheres das Águas e as categorias são pesca artesanal em águas marinhas, pesca artesanal em águas continentais, pesca industrial, pesca amadora esportiva, aquicultura, pesquisa, gestão público-privada. São setores da pesca e da aquicultura que tem mulheres que atuam com destaque. Nós queremos evidenciar esses exemplos que merecem ser evidenciados, premiá-los, e eu estou muito feliz porque no começo do ano que vem, no primeiro semestre do ano que vem, nós vamos estar promovendo e premiando pela primeira vez esses exemplos que a gente quer multiplicar pelo país de mulheres que fazem a diferença na pesca e na aquicultura do país. E o prêmio vai ser o quê, ministro? Bom, nós estamos, além do prêmio, nós estamos trabalhando aí para que nós estamos fazendo aí um trabalho, inclusive fiz um expediente à Receita Federal, nós estamos tentando ver se a Receita entra na parceria para que a gente possa, quem sabe, premiar também as pescadoras com alguma coisa além do prêmio formal, do reconhecimento, não é? Quem sabe, de repente, a gente não pode avançar para celular, para tablet, para essas coisas todas. Nós vamos fazer algo que vai impactar e que vai fazer justiça a esse trabalho que merece ser destacado das mulheres. Muito legal. Aproveito aqui, já que o ministro falou em prêmio, a gente falou muito sobre a história dos pescadores, para dar aqui o site do Ministério, gov.br/mpa. Né? Quem quiser acessar aí todas as notícias do Ministério, basta acessar gov.br/mpa. Lá você pode encontrar também o canal para ouvidoria. E aí você acessa todas as notícias do Ministério da Pesca e Aquicultura. Ministro, queria que o senhor fizesse, estamos chegando na nossa reta final, queria que o senhor fizesse suas considerações finais. Bom, deixa eu dizer primeiro da alegria por participar do governo do presidente Lula. No final do ano passado, quando eu recebi o convite do presidente Lula para ser ministro da Pesca e Aquicultura, eu me dei conta da importância, né, desse convite, mas eu gosto muito de reproduzir os termos em que ele foi feito. O presidente Lula, que é o presidente que tem a maior... não dá para você contar a história da pesca no Brasil contemporânea sem mencionar o presidente Lula, porque foi no primeiro governo dele que se criou a Secretaria Nacional da Pesca e Aquicultura e se subordinou ao presidente da República. Foi no seu segundo governo que se criou o Ministério da Pesca e é agora no terceiro governo que se recria o Ministério da Pesca. E o presidente Lula me disse: André, eu não me conformo como um país que tem quase 8.500 quilômetros de costa, que tem as maiores reservas de água doce do planeta, que faz de combater a fome
come uma questão prioritária, que faz de segurança alimentar uma questão estratégica, não consegue dar à pesca a dimensão que ela pode ter do ponto de vista econômico. O nosso desafio é apoiar os pescadores, é avançar nas políticas públicas que possam fazer daquilo que é apenas um potencial, uma realidade. Então, esse é o nosso desafio todos os dias. Nós temos um grande parceiro nesse desafio, que é o presidente Lula, que gosta da pesca, que participa desse desafio. Eu estou muito convencido de que nós vamos avançar e que nós vamos construir um momento muito importante para a pesca e aquicultura. O Ministério é o empoderamento desse setor da economia. Quando se cria um Ministério, você estabelece um canal direto entre o presidente da República e o setor. O ministro da Pesca vai ao presidente da República tratar das questões da pesca. O presidente Lula nos deu esse presente, nos deu, empoderou a pesca e aquicultura, deu status que possibilita essas políticas que muitas vezes são transversais, ou seja, o ministro da Pesca senta ao lado do ministro do Desenvolvimento Social, do ministro da Agricultura, do ministro da Economia, para tratar de questões que vão beneficiar lá na ponta o pescador e a pescadora. Esse é o nosso desafio, estou muito estimulado para seguir avançando e quero agradecer por essa oportunidade de conversar com o Brasil que você me deu. A gente que agradece. Boa sorte. Obrigado. Na sua missão à frente do Ministério da Pesca e Aquicultura. Volte aqui sempre que tiver novidades nesse setor. E é isso. Agradeço a todos os colegas que fizeram comigo o Bom Dia Ministro de hoje. Aguardo vocês na próxima quarta-feira, às 8 da manhã, com um programa inédito. Tivemos hoje nos trabalhos técnicos da rádio Reinaldo dos Santos. A gente se vê semana que vem. Um beijo para todo mundo. Tchau.